quebra é as duas. Calma, vamos torcer em paz. Essa semana vai ganhar quem comprar mais Clube Cap. A premiação tá show de bola. Primeiro prêmio, R$ 1.250. Segundo prêmio, R$ 2.500. Terceiro prêmio, uma moto bis. 5 ônus 1.0 flat no quarto prêmio. Além de 20 olés da sorte de R$ 1.250. Clube Cap, aqui quem marca o golaço é você!